que falando da vez é Matheus BR e hoje vamos gravar um vídeo de eu não sei falar esse nome e eu tô aqui com meus filhos. Ok. Fala galerinha do YouTube, que tá falando aqui é Vinícius. Fala galera do YouTube, que tá falando aqui é Vantso, primo de Matheus. Conseguimos. Tira onda, Matheus. Então. Tá o melhor do mundo. Eu entendi. Peraí. Ai, tem que estar o melhor do mundo ali. Ai, peraí. Pronto. Matheus é o melhor do mundo. Ei, então, esse daqui não é bicho feio, né? Então. Esse daí não é bonito. Olha lá, meu. O meu, cara. Vou aumentar um pouquinho de vida. Só vou aumentar um pouquinho de vida. Já vou começar. Já começou a morrer. Eu falei o quê? Já começa a morrer. E eu dei uma jogada, sabe? O dia de eu que perder. É porque eu quis vencer pra ganhar mais dinheiro. Peraí. O que aconteceu aqui? Peraí. 14, 13. Ah, essa daqui é a contagem. E essa daqui, ó, a contagem que tá aqui, ó. Deu pra pôr tudo com você, tá, amarelo. Merda. Não. Ah, eu me ferrei, morri. E como tiver 10, 9, aí tu fala. Aqui é a luz, como é? E aqui, ó, depois tá vendo esse negócio de ouro, galera? É o doutor apontando, tá vendo? É o minuto aí. Eu falo, não. Aí tu diz, tu tá falando aqui, meu Deus. Boa, Matheus, tá no meu mundo. Olha lá o cara, morreu já. Matheus, sai daí pra carregar tua vida. Calma, e eu sei que vai jogar pra pouco mais. Isso, vai falar agora, galera. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, melhor do mundo. Ganhou, melhor do mundo. Bora ver. E qual é o Quem foi em primeiro lugar? Eu quero fazer só do seu melhor parceiro. Dinheiro. Tu não sabe falar nada, não. O dinheiro é. 1 bilhão. 345. De. What the fuck? Wanderson disse que ele vai no banheiro. Wanderson disse que ele vai no banheiro, então ele já vai sair daqui a pouco. Depois ele volta, peraí. Agora só tá eu e Matheus. Matheus BR. Cadê os caras? E Vinícius BR. Vou. Deus, cara, que vem tá contra a turma. Olha. Morre. Come. Matasse. Olha que bebida. Regenerou. É só fazer assim, olha pra vida. Que a vida regenera rápida. Olha lá, ó. Ele também pode virar. Então... Se ele acertar esse negócio, tu morre. Morre.
aqui. Fala bonito. Fala bonito. Botei, galerinha do YouTube. Ah, e eu tô de forma aqui. Se toca, mano. Sai geral, sai geral. Matheus morreu aqui porque tá muito, muito difícil. E eu tô no level 7, oh, tá? Por isso que tá tão difícil assim. Ó, oh, tá tiro, vindo, galera. Tá vindo uns tiros. O branco. Eita, morreu. O branco é um. Matar o branco. Você está em primeiro lugar. Claro, ele é o melhor do mundo. 10, 9, 8. Ele é o melhor do mundo. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ganhou. Uhul. Tirou, vó. Olha o dinheiro dessa arma. What the fuck, balão? Não, vai, vai suar. Vai. Olha lá, ele vai ficar barulhado. Eita, porra, o que mais aconteceu aqui? Tô doido! O peso é tão pesado dessa bazuca que Matheus vai pro lado. Vai, galerinha, só pra finalizar, eu vou mais uma partida. Dessa vez, no mapa diferente. Merda, o cara tá me matando. Faleceu. Vai tirar? Faleceu, Matheus. Só isso, você tem muito tiro, né? Cara, que Matheus é o melhor do mundo. Todo mundo lá, galera, torço. Consegui pegar. Matei outro. Nossa, galera. Matei outro. Ah, não, quer dizer. Matei, não. Pegou. Desculpa. Foi um erro. Falta um minuto, galera. Falta 53 segundos. Matou o Matheus ou eu matei ele? Matei o Matheus. Me desculpe. Putz, grila. Me desculpe.
Eu conheço. Mas tava tentando tirar na bomba pra matar os dois de uma vez. Oxi! Só um lado. Não. A coisa tava já morrendo. Pera aí, que falta 20 segundos, galera. Vai. 16, 15, 14, 13, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, bem! E galera, Matheus é o melhor do mundo! Por aqui, primeiro lugar! Por aqui, acabamos, galera! Tchau! Fui!